I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can. Bom dia, amiguinhos! Hoje é quinta-feira. Hoje nós vamos pegar a nossa apostila 4. Vamos abrir em Ciências da Natureza. É um assunto que a prof gosta muito, mas muito. Nós vamos aprender sobre... Lembra que a gente falou muito dos alimentos, de como a gente tem que se alimentar, do que é necessário para a gente fazer uma alimentação saudável? Então, na página 137, em Ciências da Natureza, capítulo 10 aqui, o que acontece com os alimentos que entram na nossa boca? O que você acha que acontece? Eles são umedecidos pela saliva e triturados pelos dentes. Então, forma-se uma massa que é engolida com a ajuda da língua. Essa massa entra num tubo muscular que se movimenta lentamente até levá-lo ao estômago e depois ao intestino. Grande parte dessa massa que o nosso corpo não utiliza durante esse percurso é eliminado pelas fezes. Agora você vai observar um vídeo muito legal, mas é muito legal mesmo. Ele vai explicar detalhadamente o que acontece a partir do momento que a gente põe a comidinha na nossa boca e começa a mastigar ela, certo? Presta bem atenção no nosso vídeo e depois a gente já vai começar a fazer atividades. Mas vocês têm que ver, porque quando você vê, você vai aprender mais vendo e ouvindo, certo? Então vamos lá, presta atenção no vídeo, roda aí. Já notou que quando estamos com muita fome e comemos aquela comida deliciosa que estávamos desejando, nos sentimos mais dispostos e prontos para realizar nossas atividades? Mas deixa eu te perguntar uma coisa. Você já parou para se perguntar por qual motivo isso acontece? A alimentação é uma necessidade básica dos seres humanos. Ninguém gosta de ficar com fome, não é? Nos alimentos estão presentes os macronutrientes, os carboidratos, as proteínas e as gorduras. Mas também há os micronutrientes, que são os minerais e as vitaminas. Embora estejam presentes em quantidades diferentes, o nosso corpo precisa de tudo isso para sobreviver. Só que tem um porém. Nós não podemos utilizar esses componentes na forma que eles estão nos alimentos. É aí que entra em ação o sistema digestório, que transforma cada parte do alimento naquilo que o nosso corpo precisa. A digestão dos alimentos se inicia pela boca. Quando mordemos uma batata, vamos mastigando até transformá-lo em pedaços menores e aí sim podermos engolir com facilidade. Só que nesse processo também acontece uma coisa bem interessante. À medida que mastigamos o alimento, começamos a liberar saliva e nela estão presentes algumas enzimas que vão fragmentar ainda mais os nutrientes. Lembre-se, a função do sistema digestório é fazer os nutrientes chegarem às células. Só que isso não acontece diretamente. Eles precisam se tornar o mais simples possível e é nessa hora que entram em ação as enzimas digestivas. Por exemplo, o amido, um carboidrato presente no arroz, na batata e no feijão, será quebrado em moléculas menores pela ação da enzima amilase. Percebeu a relação? O nosso corpo produz uma série de enzimas que atuam em moléculas específicas dos alimentos. As amilases digerem o amido, as proteases digerem as proteínas e as lipases digerem os lipídios. A digestão dos alimentos ocorre basicamente em dois tipos de transformações. O primeiro processo é mecânico, quando os alimentos são triturados pelos dentes e depois pelos músculos no estômago. O outro processo é químico, pela liberação de substâncias que vão digerir os nutrientes. Bem, até agora nós já tivemos uma noção do que acontece com o alimento na boca, mas e depois? Qual o caminho que a comida percorre? Bem, como vimos, o primeiro órgão do sistema digestivo é a boca. Você precisa mastigar bem os alimentos, pois a saliva vai umedecê-los e quando misturados na língua será formado o bolo alimentar. Após isso, a língua empurra o bolo alimentar para a faringe.
Esse órgão específico tem uma particularidade. Ele não faz parte apenas do sistema digestivo, mas também do sistema respiratório. Isso porque pela faringe passa tanto o ar que inalamos quanto aquilo que comemos. E adivinhe só, eles nunca se encontram. Esse canal muscular membranoso possui um mecanismo para evitar que haja passagem de ar para o sistema digestório e da mesma forma que o alimento não vá para o sistema respiratório. Legal, né? O bolo alimentar passa pela faringe através dos movimentos peristálticos, que são as contrações involuntárias que o levam até o esôfago. O esôfago é o canal que liga a faringe ao estômago. Os movimentos peristálticos continuam fazendo com que o órgão produza contrações que movimentam o bolo alimentar. No estômago, o bolo alimentar vai encontrar o suco gástrico, uma solução rica em ácido clorídrico, sais e enzimas. Cada enzima atua em um nutriente diferente. Por exemplo, a pepsina quebra moléculas de proteína e a lipase fragmenta as gorduras. Pela ação do suco gástrico, o bolo alimentar se transforma em quimo, uma massa espumosa e acidificada, que aos poucos passa para o intestino delgado. Esse processo não é tão simples quanto parece, porque a digestão gástrica pode durar até 4 horas dependendo do que comemos. Lá no intestino delgado, o quimo vai misturar-se com 3 líquidos: o suco intestinal do próprio intestino, a bile, que é produzida pelo fígado, e o suco pancreático, produzido pelo pâncreas. A ação conjunta desses líquidos transforma o quimo em quilo, uma pasta líquida e rica em nutrientes cuja acidez já foi neutralizada. Nesse processo surgem as pequenas e solúveis moléculas importantes para o corpo, como a glicose e os aminoácidos, que aí finalmente serão absorvidos e lançados no sangue. Mas não acabou por aí. Agora que o corpo já conseguiu os nutrientes que precisava, o que acontece com o resto que não foi absorvido? Bem, o quilo, aquela pasta esbranquiçada formada no intestino delgado, passa para o intestino grosso. Lá no intestino grosso, a água, tanto a que ingerimos quanto as secreções digestivas, é absorvida. Lá também é onde ocorre a eliminação dos resíduos alimentares, ou seja, aquilo que não conseguimos digerir é transformado em bolo fecal. O resíduo é então encaminhado para o reto, parte final do intestino grosso, até que seja eliminado lá pelas fezes. É um longo caminho percorrido, não é mesmo? Agora, vamos fazer um resumo bem rapidinho para garantir que você aprendeu tudo. Vamos lá do início? É através da alimentação que obtemos a energia que precisamos para realizar todas as nossas atividades. Para isso acontecer, o sistema digestório transforma as grandes moléculas dos alimentos em substâncias menores. Daí elas vão ser absorvidas pelo nosso corpo. Isso é feito por meio de transformações mecânicas, como a mastigação, e transformações químicas, como a atuação das enzimas digestivas. O caminho que o alimento percorre no nosso corpo é o seguinte: boca, faringe, esôfago, estômago, intestino delgado, intestino grosso e ânus. Além desses órgãos, existem outros que são importantes para o processo de digestão. São as glândulas salivares, responsáveis pela produção de enzimas que iniciam a digestão, o pâncreas, responsável pela produção do suco pancreático, e o fígado, que produz a bile. Agora que você já aprendeu tudinho sobre o sistema digestório, compartilhe. Então, agora que você já viu o vídeo, observe a imagem abaixo, pinte com a ajuda do professor o caminho do alimento da boca ao estômago. Então, vocês vão pintar aqui o caminho do alimento até o estômago. No videozinho, passa já colorido, para ficar daquelas cores, certo? Então, boca, estômago, intestino. Então, pode ir lá pintar. Bem bonito, hein, amigos? Olha só. Vou pintar devagar para não sair fora do espaço. Vou pintar só numa posição, para cima ou de ladinho. Não vou pintar assim e assim. Olha o capricho. Não, a prof pede para fazer novamente. Virando a página, nós vamos falar Momento de novas descobertas, página 138. Para aproveitarmos os nutrientes contidos nos alimentos, é importante que antes de chegar ao estômago, eles estejam bem triturados. A trituração dos alimentos é feita pelos dentes. Durante a mastigação, quantos dentes um adulto pode ter? Conte o número dos dentes na figura a seguir. Os dentes superiores são da parte de cima, os dentes inferiores da parte de baixo. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. De novo aqui a prof tá contando assim, não tá mostrando para vocês.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27 aqui, 28, 29, 30, 31, 32 dentes nós temos. Então, aqui, ó, número de dentes. Quantos dentes nós temos? 32. Observem na imagem acima que os dentes têm formas diferentes, permitindo prender, cortar, rasgar e triturar os alimentos. Agora vocês vão ver um videozinho também de uma dentista sobre a escovação do dente. Lembrando que a gente deve escovar os dentes, escovar a nossa língua e passar o fio dental. O fio dental, ainda para a idade de vocês, é muito difícil de passar. Tem amiguinhos que já conseguem. Agora, os amiguinhos que não conseguem, devem pedir auxílio ao papai e à mamãe. Então, assim, ó, assistindo esse vídeo, você já vai entender esta página, né? Que agora, ó, você está passando por uma fase em que os dentes de leite estão sendo trocados. Isso é verdade, né? Quantas janelinhas nós temos na nossa turma? Pelos dentes permanentes. Os dentes são importantes para a mastigação dos alimentos. Por isso, devemos escová-los todos os dias. Quando você vê o vídeo, você vai entender o que a dentista vai falar. E em casa você também tem que fazer a sua escovação. Comeu alguma coisa, tem que ir lá escovar. Por quê? Porque senão os alimentos vão ficando ali a sobra e os bichinhos vêm ali para comer. E você não vê esses bichinhos. E eles vão comendo o restinho da comida e vão comendo seus dentinhos também. Aí, ó, aqui é outra parte que a dentista também vai explicar. E a prof queria que você fizesse um videozinho na sua casa mostrando como você faz a escovação e mandasse para a prof. Videozinho bem curtinho de você escovando seus dentinhos. Certo? Agora, vamos assistir o vídeo. Dentista e de ensinar vocês sobre a forma correta de escovar os dentes. Nós temos aqui uma maquete da nossa boquinha. É importante que a gente lembre sempre de todos os dentes, para a gente não esquecer de escovar nenhum grupo de dentes. É importante que a escova ela tenha a cabeça pequena, que seja compatível com o tamanho da sua boca, que o cabo seja adequado ao tamanho da sua mão, tenha cerdas macias para não machucar a sua gengiva. É importante que você coloque a escova mais ou menos em um ângulo de 45 graus, que ele pegue 2 a 3 dentes, que você faça movimentos de vibração, movimentos curtos, e que a cerda ela penetre um pouquinho na gengiva. Desse jeito você vai conseguir limpar adequadamente. Depois você pode varrer assim, para remover a sujeira, sempre para longe da gengiva. Então você vai começar nessa sequência, nos dentes superiores, na superfície externa dos dentes, aqui é voltada para a bochecha e para o lado. Então você vai em todos os dentes superiores, retorna aqui nos dentes inferiores. Depois você vai para a superfície interna dos dentes. Então vai em toda essa região aqui e nos dentes inferiores. É importante que na região anterior você coloque a escova nessa posição vertical e não esquecer de limpar a região posterior e na região final aqui dos últimos dentes, na parte distal, que acumula muita sujeira, muita bactéria. Nessa parte aqui dos dentes inferiores também é muito comum acumular tártaro, acumular caldo, então isso dá muita inflamação gengival. Então não pode esquecer, uma região que você não consegue ver normalmente, só o dentista, mas é importante você colocar a escova então na posição vertical e limpar esse grupo de dentes. E não pode esquecer de você escovar essa superfície da mastigação em movimento de vai e vem para frente e para trás, porque nessa superfície aqui oclusal temos muitos sulcos e as fissuras de dentes e acumulam muita sujeira aqui.
Para finalizar, nós temos a nossa língua, né, que acumula muita bactéria, acumula muitos restos alimentares. A cor normal dela é rosa claro, então sempre que sua língua estiver amarelada, você está precisando caprichar um pouquinho mais. Então sempre lembrar de escovar a língua, colocar a escova e limpar a sujeira para frente. Para complementar a escovação, é importante utilizar um fio dental. Você vai pegar mais ou menos um negócio de 30 centímetros, vai enrolar o fio no dedo médio e vai deixar o polegar indicador limpo, vai te ajudar no manuseio do fio dental. Lembrar sempre que após você utilizar um pedaço do fio dental limpo, você não pode levar o mesmo pedaço sujo para outra região da sua boca, senão você vai levar restos alimentares e bactérias de um dente para o outro. Então, sempre que você utilizar, você vai pressionar um pouquinho levemente, não pode com muita força para não machucar sua gengiva. Você vai inserir o fio dental. Eu vou utilizar, deixa eu ver se esse outro modelo fica melhor. Isso, acho que aqui vai dar. Então, você vai prender no dedo médio, isso, acho que aqui vai dar. Então, você vai prender no dedo médio, pressionar com o polegar. Você vai inserir o fio dental, passar do ponto de contato que tem entre um dente e outro. Você vai inserir um pouquinho na gengiva de um lado, volta, entra novamente do outro lado da gengiva e remove. Então assim você vai remover essa sujeira, vai envolver a parte suja e vai utilizar uma parte limpa em outra região. Então, amigos, aqui ó, na página 141, ative a memória. Número 2, marque com X quais os objetos que utilizamos para a higiene bucal. Temos a escova de dente, que a gente utiliza, o creme dental, o fio dental, que também utilizamos. A escova de cabelo não, né, amigos? Escova de cabelo é para o nosso cabelinho. Aí é número 3. O que precisamos fazer para manter os dentes limpos? Tá perguntando. Marque com X os momentos em que devemos escovar os dentes. Ao levantar? Sim, é claro que ao levantar. Após as refeições? Sempre. E antes de dormir, muito importante. Por quê? Porque a sua boca tá... Não, você não vai fazer nenhuma mastigação. Então, seus dentinhos têm que estar bem limpinhos. Isso é muito importante, certo? E a última é um labirinto. Você vai ajudar um dos amigos a chegar aqui. E você vai registrar o nome do amigo que chegou. Nós temos o Tutu, a Beth e a Zula. Qual deles vai chegar? Concluímos a atividade de Ciências da Natureza, a apostila. Agora nós vamos para a língua portuguesa, combinado? Então, amiguinhos, ó, vamos para a língua portuguesa, página 41. Atividade. Nas ruas das grandes cidades há sempre muitos sons, mesmo que as pessoas fiquem caladas. Quando elas se deslocam, muitos sons são produzidos: passos, conversas, motores, buzinas, freadas, músicas, gritos, alarmes e etc. Somos capazes de perceber a grande maioria desses sons e isso é importante para nossa segurança. Olha só o nosso amiguinho. Tá boing, boing, boing. Número 1. Leia um trecho da canção a seguir. Não se pode mais passar por uma rua sem se escutar muitos ruídos. Algumas vezes, quais? Catablam, blum, blum. Na outra esquina, quais? Cataquais, quais, quais. Ao nosso lado, boing, cataboing, boing, boing. É um espanto
Quais? Nós podemos usar palavras que imitam sons. Quer ver? Dentre os diferentes barulhos da cidade, reproduza por escrito como é. A. O som da buzina de um carro. Como que faz a buzina de um carro? Bibi, fom, fom. Bem facinho de escrever. O barulho de um martelo batendo na parede. Tum, tum, toque, toque. O badalar de o sino de uma igreja. Bleng, bleng, blim, blom. O som de uma torneira pingando. Plim, plim, pim, pim. Então, vamos repetir de novo? O som da buzina do carro. Bibi, fom, fom. Lembra que quando termina, é sempre M, não N. O barulho de um martelo batendo na parede. Tum, tum, toque, toque. Aqui ó, está escrito de letra script, o caixa baixa. O barulho do badalar de um sino. Blém, blém, blim, blom. O som de uma torneira. Plim, plim, ping, ping. Certo? Próxima página, página 42. Aí, vocês já sabem alguns sons. Então, vocês vão ter que ligar eles. Olha só. Observe alguns dos sons que podemos ouvir nas cidades e que aparecem também nos balões das histórias em quadrinhos. Aparece muito. Ligue cada som ao seu significado. Vupt. Ding dong. Vupt é do quê? É de rapidez, quando tá com bastante pressa. Aí tá indo bem rápido. Ding dong é campainha. Caburum é trovoão. Plim é o pingo. Lembra que a gente já falou? Snack é o quê? Qual é esse? Fazer de novo. É o beijo. E esse? O que é isso? Quando quebra algo. Aí do outro lado tá as palavrinhas correspondentes ao que elas significam. Vocês vão ligar, para o final vai mostrar. Na página seguinte, olha só. Desenhe o que cada personagem está fazendo de acordo com o som emitido no balão. Boa! É quando está chorando. Nhaque. O que é nhaque? Quando está mastigando. Pode ser o peixinho ou você tomando água. Peixinho na água. Ou você bebendo um copo d'água. Você faz esse barulho também. Agora, na página 44, vocês vão observar o grafite. Vocês já viram? Quando a gente passa, principalmente nas grandes cidades, tem bastante grafite. Lá nas pistas de skates também tem. O prof já notou isso, né? Então, você, aqui, você já deve ter visto pelos muros e prédios de algumas cidades pinturas como estas. Elas chamam a atenção por ser bem coloridas, né? E ter diversos traços. O grafite tomou conta das ruas, especialmente das grandes cidades. Esse movimento apareceu quando um grupo de jovens começou a fazer desenhos nas paredes, em vez de escrever aquilo que eles queriam transmitir para as pessoas, assim como os outdoor. Os diversos tipos de grafite se localizam em um ambiente público de grande visibilidade. Nossos artistas do grafite estão
entre os melhores do mundo. Agora, na página a seguir, ó, página 45, nós vamos até a 45? Deixa a prof dar uma conferidinha, vamos. Crie um painel como se fosse um grande mural de grafite. Use sua criatividade, pense num desenho sobre os cuidados com a sua cidade, o que você gostaria de deixar como mensagem para quem visse seu painel. Então, aqui você tem um espaço onde você vai desenhar, fazer um grafite, uma pintura, um desenho bem colorido e marcar uma mensagem. Como? Jogue o lixo no lixo, cuide das nossas praias, certo? Não polua o meio ambiente. Vamos lá, a prof quer ver o que vai sair. Para finalizar a nossa atividade, a prof quer um dente. Um dente. Essa é boa, né? Um dente seu. A prof quer que você faça um vídeo sobre escovação. Um vídeo seu na sua casa, como você faz a sua escovação. Se você tem o hábito de escovar a sua língua, como que você escova os seus dentinhos, como que a quantidade de creme dental que você usa, se você passa fio dental, se é a mamãe que passa. Quando você escova os seus dentinhos, é bem rápido e bem pequenininho. Faz e manda para a prof. Combinado? Mas tem que mandar hoje ainda para a prof poder postar. Beijinhos, amo você.